Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Roberto Bessa, você está no Trilhas e Mochila. Hoje eu tô sozinho aqui na mata. Vim dar uma explorada aqui. É uma mata aqui perto de casa. E até bem próximo a minha base, ó. Mata Atlântica. E é bom conhecer um pouquinho dos lugares aqui e ter opções a mais para estar fazendo as nossas atividades, né? Então, pessoal, já deixa aquele like, aquele joinha maroto aí. Já, se não é inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho das notificações para estar recebendo os nossos vídeos, né, em primeira mão. E se você gosta desse conteúdo mateiro, ó, como esse, vai gostar do nosso canal, pessoal. Então vamos lá, eu vou continuar aqui explorando a mata e espero vocês. E, pessoal, quem já é inscrito no canal, gosta do nosso conteúdo, se quiser se tornar membro e tá ajudando a gente a produzir cada vez mais conteúdo como esse, aperte esse botão azul aqui embaixo, seja membro do nosso canal. A partir de R$3 você já está ajudando a gente a produzir conteúdos interessantes como esse. Então vamos explorar a mata aí, você é meu convidado a vir junto comigo. Vamos lá. Aqui, pessoal, tem uma trilha até bem marcada, mas eu não sei onde que essa trilha vai dar. Então, vou seguir ela aí e vamos ver. Só de estar andando na mata aqui e poder fazer umas fotos, já tá de bom tamanho pra mim. Pessoal, a única coisa que perturba aqui o silêncio da mata é o barulho dos carros passando na rodovia aqui perto. Se não fosse isso... Pessoal, tô segurando o tripé aqui com a outra mão. Por isso que eu tô com um pouquinho de dificuldade aqui pra falar com vocês. Olha que lugar lindo, pessoal, olha. É muito bonito. Eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem. Essa câmera da frente, ela... filma melhor. Olha, pessoal, eu vim de lá, ó. Vim de lá. Aqui eu tô vendo que tem mais uma trilhazinha ali. Na volta eu vou seguir ela. Não sei como é que eu faço pra... Ah, a entrada é aqui, ó. Aí tem uma trilha ali. Teve gente passando aqui, ó. Vocês podem ver, ó. Tem rastros. E são recentes.
É, pessoal, vim explorando a trilha aí. Acabei que eu cheguei próximo à base, né? Mas hoje eu não vou dar uma chegadinha lá na base, não. Talvez eu vá lá só dar uma olhada. Mas foi legal. Foi legal a exploração. E conheci aqui muita coisa maneira. Deu pra fazer bastante foto legal. Eu vou deixar as fotos aí no final do vídeo para vocês darem uma olhadinha. Mas ficaram bem legais, bem bacanas mesmo. Fiz algumas de celular também. E pessoal, vou fazer um lanchinho aqui. Daqui a pouco eu vou seguir, que o tempo está começando a fechar. Não sei se vocês conseguem ver aqui, mas aqui para trás já está todo branco o céu. Para cá ainda está azul. Ainda tem um pouco de sol, mas está fechando. Então é isso aí, pessoal. Já deixa aquele joinha aí se você gostou. Andar no meio da mata é muito bom. Muito, muito bom mesmo. E ainda mais fazer uma trilha contemplativa igual essa que eu fiz. Pô, isso é igual. Vou dar uma passadinha na base, não tá muito longe daqui. Dar uma passadinha só pra ver como é que estão as coisas lá, mas primeiro vou fazer o lanche. Aí pessoal, tava aqui perto, aproveitei e dei uma passadinha aqui na base. Aparentemente ninguém passou por aqui. Isso aí é bom. Hoje não vou fazer vivência nenhuma aqui. Hoje foi só pra ver como é que tava mesmo. E tô indo embora. Aqui ó, batata doce, pessoal. Olha como é que ela tá, ó. Olha só. Tá bonita, não tá não? Hein? É, daqui a pouquinho a gente vai poder assar uma batata doce aí na nossa fogueira, hein? Aí tá o fogareirozinho do seu Roberto, ó. Vou pegar mais pedra depois, uma outra vez que eu vier aqui, pra me dar uma melhorada nessa área de fogueira. E a nossa bibliazinha que ficava ali, ó, pessoal. Ela entrou água, levei pra casa, mas eu não vinha pra cá hoje. Acabei não trazendo. Eu sequei ela, botei num plástico.
depois trazer e botar ela ali de volta. É isso aí, a base ficou firme. E pessoal, olha ali, ó. Deixa eu puxar aqui no zoom pra vocês darem uma olhada. Olha lá. Caiu uma árvore bem aqui perto, ó. Olha lá. Eu vim aqui semana passada com meu pai. Não tava assim, não. É, foram as chuvas, cara. Tá bem complicado, pessoal. Deixa eu virar aqui. Pessoal, tá bem complicado da gente fazer umas trilhas e ir pra outros lugares por conta da chuva. Agora mesmo aqui, ó. Vim aqui, céu azul. Olha como é que tá, ó. Ó, olha as nuvens chegando, ó. Então eu já vou me mandar daqui por conta disso. Então tá bem complicado aqui em Petrópolis da gente fazer trilha para um lugar mais longe, fazer alguma coisa diferente, porque a gente tá com medo mesmo. Tá com medo. Aqui é perto aqui da subida da base caiu. E por pouco não ia dar pra gente subir mais aqui. Ou se a gente estivesse aqui fazendo um pernoite e caísse igual caiu, de repente a gente não tinha como descer, né? Complicado. Bom, vambora. Pessoal, sai do sofá, vem pro mato e a gente se vê numa próxima aventura. Até mais.